Fala aí, pessoal doido deste canal. Imaginem só vocês queimarem um PlayStation sem querer. E o pior disso, não vocês, o pai de vocês. É sério essa história, eu não tô botando isso no título, não é pra chamar atenção não. É de verdade, aconteceu mesmo. E o pior de tudo nessa história, além de todo esse azar de queimar o negócio, nem era meu, era emprestado. Se fodeu. Mas antes de ir para o vídeo, eu tenho um recadinho rápido aqui, patrocinado pelo Battlecamp, o melhor MMORPG de capturar monstros. Ele tem mais de 1.200 monstros que você pode capturar e treinar para derrotar chefões inimigos no PVP insano em tempo real. E galera, quem baixar o Battlecamp agora, eu vou adicionar todo mundo lá. Assiste o vídeo primeiro, espera um pouco e depois que acabar o vídeo, baixa o Battlecamp lá. O jogo é totalmente grátis para Android e iOS. E o link para baixar tá aí embaixo na descrição. E galera também que tá vendo esse vídeo, eu tenho mais um recado rápido. Se inscreve aqui no canal antes da gente ir pro vídeo. É rapidinho, meu. Me segue também nas redes sociais, Twitter, Instagram, tá tudo aqui embaixo na descrição. Segue lá, que a gente pode trocar uma ideia, quem sabe, vocês podem conversar comigo, mandarem coisas, é tudo lá que eu vejo, aqui no YouTube é difícil de ver, muitos comentários. Link na descrição, nunca te pedi nada, meu. E partiu pro vídeo. Caralho! Quase todos os dias eu volto a repetir aqui no canal que eu não tive videogame na infância, vocês estão careca de saber disso, já falei milhões de vezes, vocês sabem que eu repito todos os vídeos, ninguém aguenta mais de tanto que eu falo. E eu lembro que de vez em quando meu cunhado pegava um PlayStation 1, emprestado de um amigo dele, e deixava lá na minha casa. A semana que ele fazia isso, eu fazia a festa. Parecia pobre quando vai comer alguma coisa de graça e aí nem almoça pra poder arrasar na festa. Não queria nem ir pra escola de tanta felicidade. Eu cheguei a faltar 2 dias seguidos só pra ficar jogando Need for Speed 1. E crianças, não façam isso em casa. Minha mãe quase me degolou nessa época. Em um dos raros dias que eu não ia pra aula, eu fiquei em casa jogando Jack Chan Stuntmaster, que as crianças de hoje em dia nem deve mais se lembrar, mas esse jogo era muito massa. Era soco, porrada pra tudo que é lado. Pegava peixe pra dar porrada, se queimava e ficava na ponta dos pés em cima da chapa quente. Eu também jogava o jogo da Copa do Mundo de 2002, que era um jogo muito retardado, não sei porquê. Eu achava muito engraçado, principalmente pela seleção brasileira, que eles tinham a camisa grudada na nuca. E todo mundo era careca, não tinha cabelo. Um gráfico excelente, que eu achava que nunca mais fosse ver nada igual a isso. Nesse dia, meu pai e meu outro cunhado, olha só, meu pai fazendo merda, eles resolveram ligar uma filmadora da casa de 1980, uma filmadora antigaça, que eles usavam só pra gravar, sei lá, os tombos da tia Cotinha. Só aquelas coisas de família, sabe? E aí resolveram ligar na TV, porque essas filmadoras, elas usavam fita cassete pra gravar, uma fita assim que você colocava dentro. Só que nesse caso não tinha fita, tinha um esquema lá que você gravava na própria filmadora, eu acho, e aí você conseguia reproduzir na TV, você conseguia assistir. Olha só que tecnologia revolucionária. E aí ligava com um cabinho de áudio e vídeo ali, ficava aquela imagem toda em 480p, na TV de tubo, né? Que aliás era a única TV da casa, porque nessa época não tinha TV, um em cada cômodo. Tinha na casa dos outros, mas eu pelo menos nunca tive. Era uma TV só pra compartilhar com a família inteira. Quando eu era criança, mais criança, queria assistir Chaves no SBT, tinha que ficar esperando minha irmã terminar de assistir Malhação pra poder ir lá e trocar de canal. E aí chegava meu pai e falava, não, então eu quero ver o jornal agora. E eu ficava sem ver nada. E aí, já que não tinha a fita cassete, que era um cacete, cacete de agulha, eles foram lá tentar ligar na TV, né, e colocaram os cabinhos de áudio e vídeo ali, ficou aquele bolo de fio, porque eu tinha acabado de terminar de jogar, né, não, como eu disse agora há pouco, não tinha TV pra todo mundo, eu tinha que jogar só na TV da sala, que era a única TV da casa. Eu nem tinha terminado de tirar tudo, e eles foram ligar, e tava tudo aquele bolo de fio. Eu não sei o que aconteceu nesse momento, mas a única coisa que eu ouvi e vi no meio daquele bolo de fio, meu pai ali tentando colocar o negócio ali, meu cunhado também, uma explosão absurda e uma fumaça branca subindo do Play 1. Não era só uma fumacinha, era uma nuvem de fumaça que pegou assim, parece aqueles cogumelo que forma quando dá uma explosão de bomba atômica, assim, ó, aí sobe aquele cogumelo assim que parece um couve-flor, sabe? Saindo do PlayStation, né? E aí ferrou. E o que tava branco também era o meu pai. Adulto tem que dar o exemplo, né? Adulto nunca faz coisa errada. E aí, no dia que faz, a vergonha é grande, né? Eles não sabem como justificar aquilo. Ninguém quer admitir que fez cagada. Eu só sei que bateu um cheiro de queimado pela sala inteira, impregnou. Parecia que tava queimando borracha na sala. Deve ter passado um filme na cabeça de todo mundo pensando,
tô lascado. Só pra vocês imaginarem, um PlayStation nessa época, um PlayStation 1, custava mais ou menos uns R$450, isso se fosse usado. Aí vocês acham, ah, R$450 não é muito dinheiro. Um salário mínimo nessa época era menos de R$300. Ou seja, custava mais de um salário mínimo. Se fosse hoje em dia, ia custar, sei lá, uns R$1.500. Meu pai ficou igual o Seu Madruga congelado. Aí nessa hora os dois já desligou tudo, desistiu de passar as imagens caseiras ali na TV, melhor deixar pra lá. Sumiram e me deixaram ali na frente daquele videogame, né, o PlayStation ali queimado. Só faltou ficar com a crosta preta em cima da onde roda o CD. Que nem era meu e nem era de quem me emprestou. Olha só pra você ver o nível de fudido que eu tava. Aí eu desesperado fui lá ligar pra ver se ainda tava funcionando, sem esperança nenhuma de que aquilo fosse funcionar, até porque, né, já era. E com medo de dar um novo curto circuito e botar fogo na casa toda com aquela frigideira de PlayStation bomba atômica. Aí eu liguei e... ligou, bicho. Eu não sei como. Sério, eu juro pra vocês que eu não sei como que ligou. Esse foi um dos maiores alívios que eu senti na infância. Eu fiquei muito aliviado nesse dia. Aí eu joguei por alguns minutos, né? Só pra ver se tava funcionando mesmo. Se, né? Tem que jogar pra ver. Desliguei, né? Melhor não contar com a sorte de novo. Deixa ele aí quietinho, né? Porque vai que, sei lá, vai que explode na minha cara. Se parasse de funcionar, sério, ia acabar minha vida naquele momento. Vocês nem iam me tá vendo aqui agora nesse vídeo pra contar essa história viva. Depois desse dia eu fingi que tava enjoado de videogame, nem peguei mais nele, preferi ir pra aula mesmo e deixar ele lá, fica aí na boa. Até o dia que meu outro cunhado, né, esse meu outro cunhado que emprestou ele, no caso, pegou ele lá em casa, levou de volta pro amigo dele e não desconfiou disso até hoje. Aliás, ele assiste meus vídeos, se ele tá vendo esse vídeo agora, ele tá sabendo o que que aconteceu, infelizmente não foi minha culpa. Depois desse dia, nunca mais falta na aula por causa de PlayStation. E pessoal, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem e quiserem mais vídeos desse, compartilhem esse vídeo. Vamos ajudar a bater um recorde de compartilhamento. Vocês me ajudam bastante, muito obrigado. Agradeço muito quem me ajudar, quem der essa força aí. Comentem aqui embaixo também outras situações que aconteceram com vocês. Eu quero saber se algum de vocês já teve alguma situação dessa embaraçosa na infância. Comenta aí. E é isso aí, muito obrigado por assistir esse vídeo até agora. Vamos lá queimar mais um PlayStation. Valeu. E até daqui a pouco.